Fala galera, aqui fala Produções, estamos aqui, né, mais um vídeo e hoje vamos fazer um react na cena do Império. Não sei se vai ter parte que CP é muito longo, então bora lá. Eu na versão Titanos Gojira. Esse Gojira é um dos que eu mais gosto. Tem um FBS, que é um dos youtubers que gosto, mas eu prefiro esse Titanos Godzilla ainda. Tá, eu andando na Ilha dos Monstros. Godzilla Femali e o Kern. Assim, a Godzilla Femali é uma assim, parente minha, conhecida pro meu pai, né, d'água. Vamos lá. O caninho, esse bunda mole. Antes deu o bracinho bionico. Deixa eu ver. Ah, como fala? A Kami, minha nova parceira. Provavelmente, né? Dois Zilas, caraca! Finalmente vocês voltaram, conseguindo pegar quatro cristais? Vamos ver. Infelizmente não pegamos os cristais em Nova York, mas não sei se nossos amigos conseguiram pegar todos os outros cristais. Não se preocupe, meu velho amigo. Os outros dois cristais estão comigo e com o Su. Obrigado. Obrigado, meu amigo. Amigo serve para isso. É, pro 02 sendo idiota. Com os cristais. Nós vamos recuperar e enfrentar os mini-inimigos poderosos e derrotamos eles, mesmo que o Fadal seja imortal. Isso nos impede de vencer. Você tem razão, obrigado, amigos. Disponha, meu chapa. Quanto Ghidra trouxeram de volta? Bem, sobre Ghidra, preciso falar uma coisa a respeito dele. O que aconteceu? Ghidra lutou contra nós em Nova York. Ele também recusou vir com a gente quando fomos. Ai, meu Deus! Pelo visto. Entendeu? Jura lealdade ao Fatale. Guilherme deve estar pensando que o plano do Fatale irá trazer paz e nós e o humano foram extintos. Mas nós sabemos que nem todos os humanos são assim. Ah, meu Deus! Eu posso odiar os humanos, mas preciso concordar com o Kano. Alguns humanos merecem nossa. Ai, meu criatura do senhor! Bom, vem, você estende. Bom, agora. Tô lendo aqui, tô tentando ler. Ai, meu Deus, sem querer ser chata, mas essas cristais são indestrutíveis. Eu não sei disso. Ai, meu. Droga, precisamos fazer alguma coisa com eles. Não podemos ficar com eles aqui, porque alguma hora o Fatra vai vir atrás dele. Ah, meu Deus. E mas por que não podemos usá-los? Os cristais são perigosos demais e serem usados na mesma força de todos nós. O que tem neles de tão perigo? Se tentarmos usar eles como usamos nossos poderes, nós. Ai! Mas então, Fatalis tem o mesmo problema em. Ai! Não, eu não consigo ler. Fatalis Origem. Deus meu! Vamos tacar esses cristais no espaço e veremos se ele vai conseguir pegar elas. Não existem limites para Fatalis, acho que isso. Isso que impeça ele. Ah, merda. Ah! Ah, não! Leu minha mente! Ah, não, velho! O que, brother? Sem problemas. Cara, ele leu minha mente! Como? Como? E a fala e apareceu! Ah, não, velho! Ah, sacanagem! Estão lendo minha mente! Impossível isso! Na quarta ilha dos monstros. Opa, tem a quarta. Eu peço desculpas, mestre. Nós conseguimos recuperar os cristais e pegamos apenas um D. Não se preocupe, Rajinho. Vocês devem. Seu máximo, não precisa se desculpar. Eu irei recuperar os outros. Caraca, eu não consigo ler, Majestade. Ghidra, eu trouxe o seu cristal. Ai, Ghidra, vejo que voltou animado. Com razão, meu amigo. Aqui está o cristal. Parabéns, Ghidra. Você realmente tem talento para isso, criança. Impressionante. Obrigado, Fatalis. Eu gostaria de poder ajudar os outros a recuperar os outros cristais. Isso e você não. Não preocupa, é mesmo. Ah, meu Deus. Descanse um pouco. Espere, Fatalis. Eu e os outros podemos recuperar os cristais. Rajin e os outros podem proteger. Certeza que aí vocês votaram de sua missão. Não se preocupe comigo. Eu sou jovem. Aquilo lá em Nova York foi só um aquecimento. Glida, tem razão, meu rei. Ele foi bem treinado, nós liderou muito bem. Não dá.
Vou bater no Império daqui a pouco. Na cara ainda. Ok, obrigado, Fatalis. Prometo que não vai se arrepender de nós. Mesmo vocês conseguindo ou não, eu não terei motivo para me despontar em vocês. Antes de vocês irem, quero que levem o meu aliado mais poderoso e leal a mim. Levanta-se e dê-lhe males. E o bichão fogão! Fogão! Eita caraca! Lascou! Parece um Fatalis, só que diferente, mano. A cara dele me lembra um pouco o Fatalis, meu Deus! Só que agora ele vem embaixo do lago. Caraca, o bicho é nervoso. Calma! Esfria a cabeça, man. Esse é meu guardião. Direm me. Ah! Ele! Vou matar o Império! Ele irá com vocês pra garantir do nada. Compreendido, Fatalis. Ai! Não! Não dá, ele. Porque o senhor precisa de um guardião! Na verdade, não preciso. Miren se tornou um guardião por vontade própria após eu salvar o lado dele, mesma coisa que os irmãos. Então, por terem jurado lealdade a mim e meus irmãos, consideram. Eu vou bater no Império daqui a pouco! Quando acabar. Enquanto... Na moral, eu tô ficando com raiva. Eu plano fazer eles virem até nós, no centro da Ilha dos Monstros. Nós precisamos pensar logo em um plano. Não sabemos quanto o Fatalis vai resolver atacar. Vamos perguntar a Sarah sobre fazer se ele... Ela... Ah, mano! Eu vi que vai... Qual plano? Aí, galera. Preciso entregar os... O quê? Eu tô falando. Ele tá ali na minha mente. Minha lente bugou. Sarah, você tem certeza disso? Eu sei, parece uma péssima ideia, mas vejam como funciona a visão. Se continuarmos esperando o Fatalis virar atrás dos cristais, teremos muitas perdas. Mas se eu entregar os cristais pro Fatalis... Ah, meu Deus! Os cristais vão, tipo, vou te explicar quanto o Fatalis carregar elas com a energia do Fatalis carregada, ele não estarão correndo risco de não... Era risco, mas não são melhores. Se vem de você. Oh, shit. Here we go again. Que merda foi isso? Já vamos descobrir. Sabe, você pode ir. Vamos cuidar disso pra você. Ok, eu já vou indo. Em Londres. Ih, rapaz, a treta vai comer agora. Ah, não! Não! Não, não, não! Ah, não, espera. Ele colocou o tema que eu não consigo parar de ouvir. O Godzilla Rage do GMK. Ah, não, ah, não, não, não. Eu vou tentar não cantar, porque qualquer... Tema do GMK que eu tento escutar, eu fico cantorolando. Ah, não, vai se ferrar, Império. Ai, que ódio. Ele vai estar me torturando, ah, não. Oh, não, era pra ser um mesmo. Oh, mano. Eu vou ser torturado pela primeira. Gaúcho. Eu não vou cantar, eu não vou cantar, eu não vou cantar! Eu vou me sentir cantando! Muito bom! Ah não, desisto! Pera, eu vou te matar, moleque! Moleque! Ai, ele tá me torturando, ah não! Deixa essa sacanagem comigo! Eu queria o GMK na série, mano, só pra ajudar a gente também. Cadê o Chico também? Smooth? Mudou, nossa, mano. Mano, eu tô sendo torturado. Eu fui torturado, mano, nessa parada. Ah, não, vai se ferrar, Império, eu vou te matar. Em sério, Império, eu vou te matar. Eu vou matar você. Ah, tema do Ghidorah do MonsterVerse. Esse bicho, eu esqueci. E ele, esse bicho roubou o rugido da Lizzie, ó. Ladrão. Roubou, ladrão, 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 ladrão. Não quero saber, ladrão. Ladrão, ladrão de rugido. Desculpa, eu... Ih, Guidra... Cheguei. Cheguei pra mandar ordem na casa.
Ah, mano, eu fui torturado. Se tem o Gimica, eu vou ficar até feliz. Que, mano, o Gimica é meu Godzilla favorito. Ele é demonstrador. Onde estão os cristais? Não vou entregar, rapaz. Estou bem longe daqui. Então... Toma, rapariga! Ah, não, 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 não. Não, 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 não. Ele colocou o tema do Final Wars. A música mais linda que eu te canto. Ah, não. Oi, Pérez, você tá fazendo uma coisa foda. Você não sabe... Ah, começou! Começou! Nha! Enfiei a cara nele. Puta caraca, ó treta, ó treta, ó treta, ó treta, ó treta! Lafião! Puta caraca! Vai, Dedivo! É o Dedivo? Não, não é ele. Pô, cadê ele pra nos ajudar? Ah, meu Deus! Caraca, essa luta tá linda, mano! Oh, meu Deus! Eita caraca, ó, o bicho grosso, o bicho grosso. Caraca, mano. Nossa! Ih, o Ratalos. É o Ratalos, é o Ratalos. Vai, Ratalos. Tava capelando pra matar o primo da Rex. Eita, eita, eita. Uou! Uou! Vem pra... Aê, Rodan! Aê, Chani! Aí, espanta o Super. E o Super lutando com o Pistol Light. Vai, Super! Então, deu a barrigada voadora. Dá a barrigada voadora, man. Vai! Aê, Super! Tá apelando. Vai, Super, tu é um receio. Receio apeloso, paixão. Oh, errou. Chutou o prêmio. Cuidado, Ney. Ó, chutou. Patada na cara. Ó, Gamera indo pra cima do Galo, pelo visto. Vai, Gamera. Gente, vou passar aqui rapidinho só porque. Por causa dos números, mas, mano, eu vou continuar. Então, foi isso. Então, falou. Vou chorar.